10 dólares a passagem. Tô brincando, somos dentes. O que faríamos com a grana? Compraríamos drogas? Corre, antes que o dentista te pegue. Então, alguém tem visto alguma coisa legal na TV? Só dá pra ver um pouquinho. Você normalmente fica de boca fechada vendo TV. Eu queria assistir Bosch. Ou algo adulto. E aí, o que nós é... Não queremos que você tire o aparelho, Judy. Vem os Breakits. O que vai ser da gente? Vamos cair, tipo dentes de leite? 20 dentinhos de leite morreram. Contanto que a gente fique aqui e nunca desça, estaremos todos a salvo. Ah, já é um alívio. Aí, vamos pro penhasco da morte, onde fica o microfone aberto pra maiores de 21? Não, eu não quero ir. Meu professor disse, eu vou, conheço o cara perfeito, me caso com ele e ele vira um desses caras que ficam fazendo piadinha pro garçom. É uma preocupação bastante válida e você não está exagerando. Stay with us, stay on the bus, or we'll all stay here together, stay with us. Stay with us, don't leave the bus, don't leave the bus, yeah, we'll be bracing here forever. I feel safe here, I think I'll stay. Ótima escolha, coma os aperitivos e fique aqui. The doors are all. Parece que tá mais rápido. Estamos correndo aí. Tem uma faculdade ali. Aposto que tem aula de artes. Não devemos sair e dar uma olhada. A gente nunca sai do ônibus. Nunca. Ai, meus sonhos e desejos. Para o ônibus. One way to be safe for sure is to be our prisoner. Think of the chaos it could bring if you try literally anything. Mas não estão me protegendo. Ai, estão me prendendo. E você está me mordendo. Eu vou dirigir. Vocês são malucos. Stay with us. Stay on the bus. Stay with us. Stay on the bus now. I can't breathe underwater. I'm going to die. Stay with us. Stay on the bus. Stay with us. Stay on the bus. We'll be